Bom dia, começando a manhã da prova. Eu tô aqui fazendo café da manhã da Bruna. Fazer umas torradinhas, uma banana. Essa prova, bom que a largada é 11 horas da manhã só. Então deu pra gente dormir mais, acordar tranquilo, com calma. E ela tá ansiosa, ela não tá aqui, ela foi no camping ali. E tô tentando fazer tudo funcionar aqui, fazer um café da manhã bom, tranquilo, pra ela ir pra largada. Eu também fico um pouco ansioso por causa da prova dela, mas vamos lá. Bom dia. Bom giorno. Buongiorno. Café da manhã pré-prova. Opa, esse aqui é meu. Esse não é meu. É, gente, chegou o grande dia. A gente tá falando desse dia desde abril, quando eu fui classificada, e agora ele chegou. Chega, e a né? montanha tá ali na minha frente, agora é só... Uma hora chega, né? Uma hora chega. Demora, mas... Mas sempre chega. Qual que é seu café da manhã pré-prova? Tô comendo um pãozinho branco com ovo, depois eu vou comer uma banana também. E café preto. E ali, ó, no motorhome do lado... Filmando? Uhum. Tem uma vizinha ali que que é uma gringa, agora ela ficou com vergonha e se escondeu. E ela também veio fazer a prova, ela tá se arrumando, colocando a roupa. E isso é muito legal, assim, pensar que a gente tá aqui e tem pessoas do mundo inteiro, tem os melhores atletas do mundo inteiro e hoje eu vou poder estar do lado deles. Então isso é incrível. E tem muito europeu que fica aqui no camping, né? A galera que vai correr, tem bastante gente aqui que vem de motorhome ou é, de carro. É, que aqui é bem comum, né? Ficar, então... É bem legal. Tá bem cheio aqui, tá bem legal. Então, toma café, bora. Thank you.
Bom giorno. Domingo, manhã pós-prova. Eu vou contar um pouquinho pra vocês como foi. Ontem, depois que eu cheguei da prova, tava muito cansada e a gente tinha que arrumar várias coisas aqui. Então, eu preferi descansar um pouco e daí hoje eu vou contar com mais detalhes pra vocês. Então, primeiro, como vocês puderam perceber, ontem tava um dia lindo, a gente já gastou a nossa sorte. Com o clima ontem, hoje já amanheceu um dia chovendo, frio, então a gente teve muita sorte, na verdade, de ontem ter feito sol, tá um dia aberto. Acho que hoje, se o clima tivesse assim, já seria outra prova e teria deixado ela ainda mais difícil. Então, que bom que ontem deu tudo certo, tava um dia lindo, perfeito para ter feito a prova. Sobre a estrutura, largada, foi tudo pontual, foi tudo certo. Realmente, assim, largar uma prova no exterior desse nível, né, de nível internacional, mundial, é muito diferente do que largar uma prova lá no Brasil. O nível, assim, era altíssimo. A galera é muito forte, larga muito forte. E realmente, assim, é lindo de ver a técnica, até os equipamentos que eles usam. Tem várias diferenças, assim, os tênis, bastão, é tudo diferente. A prova foi muito difícil. A gente não tem montanhas, assim, lá no Brasil. Então, para começar, questão das subidas, muito íngreme e subidas, assim, intermináveis. Os poços de hidratação tava exatamente como descrito. Tinha bastante opção de comida, bebida. E nos pontos que era mais crítico, assim, mais perigoso, porque tinha muitos locais, muitos, que você era estreitinho, você passava, assim, servia só os pés e para baixo, penhasco. Mas eles foram muito cuidadosos, assim, nessas regiões de sempre estar com pitas, ou aonde era mais perigoso, assim, em curvas, tinha sempre alguém do staff, então sinalização, tava tudo perfeito, assim, isso foi relativamente tranquilo. Eu acho que, claramente, assim, eu tava muito ansiosa, isso tudo ainda é novidade pra mim. Eu tava esperando já uma prova difícil, eu sabia que ia ser difícil, mas o pouco que eu tinha feito de reconhecimento, a gente não chegou nas piores áreas. E foi mais difícil, assim, do que eu imaginava. Eu não me senti muito bem. Antes da prova, eu já estava bem ansiosa. E eu não sei se alguma coisa que eu comi, que não caiu muito legal. Mas eu não estava me sentindo bem lá. Tive que parar várias vezes durante a prova para ir no banheiro. E isso também fez com que eu atrasasse, perdesse bastante tempo. E não consegui correr da forma como eu gostaria. Também fiquei com um pouco de medo e de receio, ainda tô um pouco travada, porque na última prova que eu fiz lá no Espírito Santo, no Mestre Álvaro, eu me lesionei, né? Eu virei o pé e fiz praticamente a prova inteira com um tornozelo com entorse que eu tive, com o ligamento rompido. Então eu passei por esse processo de ter virado pé e de lesão e ter ficado parada. Então aqui, como era muito técnico, eu até fiz uma bandagem ali para ajudar a segurar o tornozelo, mas eu tava, assim, com bastante receio e eu não consegui correr e me soltar da forma como eu gostaria. Mas eu acho que por estar também aqui em outro país, assim, eu fui com mais cautela. Mas foi absolutamente incrível poder estar aqui, poder ver tudo isso de perto. E eu acho que essa prova veio, assim, só para fechar esse ano, que foi de muito aprendizado, de muitas conquistas. E poder estar aqui ao lado dessas pessoas, acho que foi incrível, assim. E o que a gente leva disso é um grande aprendizado, que a gente ainda tem muito para ver, para crescer, para evoluir. E é isso. Mas foi uma emoção muito grande ter cruzado a linha de chegada. Foi a primeira vez que eu cheguei, assim, chorando já nos últimos quilômetros. Estava bem emocionada.
E só agradecer por essa experiência incrível. E agora que passou a prova, a gente vai poder turistar uns dias e a gente vai mostrar bastante aqui para vocês. Então, obrigada a todo mundo pelas mensagens, por quem torceu, mandou uma energia boa. E é isso, se inscrevam aqui no canal e a gente vai fazer mais vídeos para vocês.